Gente, eu te juro por Deus. A Miriam Leitão, que é a grande vergonha do jornalismo brasileiro, ela faz qualquer pessoa rir. Essa pessoa aqui, ó, Miriam Leitão. A Miriam Leitão, querendo defender o Lula e querendo criticar o Elon Musk, é uma comédia. Por isso que eu comecei esse vídeo dando risada. Por isso que eu comecei esse vídeo dando gargalhada. Porque a Miriam Leitão, ela fez uma coluna patética para tentar defender o Lula, para tentar atacar o Elon Musk, e ela usou um exemplo ridículo e que a gente tem que mostrar aqui. É surreal a que ponto chegou a imprensa brasileira. Por quê? Porque o Lula, ele fez um discurso patético, querendo falar do Elon Musk e dizendo que o Elon Musk não toma conta das florestas. Eu vou mostrar o discurso do Lula, mas eu queria primeiro mostrar para vocês o seguinte, tá? Isso aqui a gente tem que mostrar. Porque o Lula resolveu falar das florestas para atacar o Elon Musk. E a Miriam Leitão, quando ela defende o Lula sobre isso, ela esqueceu dessa notícia. A Amazônia bate recorde de queimadas em fevereiro. No governo Lula, a Amazônia está queimando mais do que nunca. A Amazônia está sendo desmatada mais do que nunca. E aí o Lula, ele fez esse discurso que eu vou mostrar aqui para vocês. E a Miriam Leitão resolveu usar como exemplo. Primeiro, veja a cara de pau do Lula. Aí eu vou dizer uma coisa. Quem é a Miriam Leitão para falar do Elon Musk? Quem é a Miriam Leitão? Ela elogia o Lula, que é um cara analfabeto, é um cara que não sabe ler, que não sabe escrever, é um cara que teve seus governos repletos de escândalos de corrupção. E ela critica o Elon Musk, que é o homem mais rico do mundo, inteligente, que faz atitudes, toma atitudes para melhorar o mundo inteiro. Ele melhora o mundo inteiro fornecendo internet, energia, água. E aí, olha o discurso do Lula. Primeiro, o discurso do Lula. Olha que vergonha. E aí, depois eu vou ler o que a Miriam Leitão escreveu sobre isso, porque essa mulher, ela é a vergonha do jornalismo brasileiro. Ela é uma militante dentro da Rede Globo. Ela é uma pessoa que a Globo precisa ter no ar, porque ela se presta a fazer papel de ridículo para defender a esquerda. Olha o discurso do Lula. Vamos lá. Vamos lá, vou mostrar, vamos lá. Vou mostrar o discursozinho do Lula. Primeira coisa, vai, Lulinha. É pra onde fugir. Tem até bilionário tentando fazer foguete, tentando fazer viagem para ver se encontra algum espaço lá fora. Não tem. Ele vai ter que aprender a viver aqui. Ele vai ter que utilizar o muito do dinheiro que ele tem para ajudar a preservar isso aqui, a melhorar a vida das pessoas. Porque muita gente vê a floresta, vê o rio de forma separada. Vocês e o governo têm que ver a floresta sabendo que aqui mora um índio, que aqui mora uma pescadora, que aqui mora um pescador, que aqui mora um pequeno trabalhador rural e que essas pessoas precisam de qualidade de vida. Gente, olha a cara de pau desse cidadão. A Amazônia está tendo sua maior queimada nos últimos anos, nos últimos 30 anos. E aí a Miriam Leitão, ela resolve escrever o seguinte texto. Vamos botar Mirianzinha Leitão. Olha aí, Lula achou um caminho correto para criticar a postura de Elon Musk ao olhar para toda a floresta. Gente, coloca esse título, porque olha como essa mulher é cara de pau. Olha como essa mulher mente dentro de um site, que é o Globo.com, que virou um site de militância, para defender o Lula. Ela está mentindo. Ela diz que o Lula quer olhar para toda a floresta. É o maior desmatamento da Amazônia nos últimos anos. Olha a cara de pau. E aí ela escreve: vamos levantar o textinho que eu gosto de mostrar, pouca vergonha, que é a Miriam Leitão para o jornalismo. Aí ela escreve: em discurso nessa manhã, não, eu prefiro, bota aqui no meu roxinho e eu vou ler para a galera. Vamos botar aqui e eu vou ler para a galera. Em discurso nessa manhã, que acabou virando post no X, o presidente Lula
Olha como essa mulher, olha como essa mulher, a vergonha do jornalismo, encontrou o caminho para criticar a postura do bilionário Elon Musk, que atacou o ministro Alexandre de Moraes e afirmou que não cumpriria as decisões judiciais brasileiras. Sem citar o nome do empresário, até porque o Lula não tem culhão, né? O Lula não tem coragem para isso. Lula dimensionou o tamanho de Musk diante dos desafios enfrentados pelo mundo, citando o desmatamento. E disse: vai a Marte, mas vai viver lá? Ao citar o desmatamento, isso a Miriam Leitão escrevendo, Lula olha toda a floresta no sentido figurado e no sentido objetivo. Musk acha que pode tudo e tem se comportado assim em todas as suas manifestações públicas, inclusive nessa discussão sobre o Brasil. Mas o que o presidente Lula, diz Mirianzinha Leitão, está dizendo é que a enorme fortuna do bilionário não o salva se a gente destruir a Terra, se o Lula destruir a Terra, porque o governo Lula está desmatando a Amazônia como nunca foi desmatada. Então fale isso na sua coluna, jornalista de meia tigela, jornalista militante. Fale na sua coluna aqui, se você está dizendo destruir a Terra, que o desmatamento na Amazônia é o maior da história com o Lula no poder. É muita hipocrisia. Então, diz Mirianzinha Leitão, é bom que Elon Musk entenda que não importa quantos bilhões, quanto invista para levar o homem a Marte, terá que respeitar onde vive e onde está. Quando ele diz que ele terá que aprender a viver aqui, obviamente não está falando do meio ambiente, mas do Brasil, diz Mirianzinha Leitão, sobre o Lula, né? Sobre o Elon Musk. Ele tem que aprender o mundo em que ele vive e que ele não está acima dos outros. Vamos lá, eu quero falar sobre a Miriam Leitão, porque o Elon Musk, ele ajuda o mundo inteiro. O Elon Musk leva energia, leva internet, inclusive esse presidente hipócrita que a Miriam Leitão defende, ele disse que ele ia tirar os contratos da Starlink de todos os projetos do governo. Então ele está cagando para o povo. Ele está ligando em declarar guerra ao Elon Musk, que está defendendo o Brasil. Ele tirou a internet, ele disse que vai tirar os contratos. E sabe o que que o Elon Musk disse? Se o governo federal do Brasil encerrar meus contratos de internet para escolas públicas, eu vou dar de graça internet para as crianças no Brasil. Foi isso que o Elon Musk falou. Então, senhora Miriam Leitão, o Elon Musk está muito mais preocupado com o mundo do que você e a sua corja de esquerdistas que defendem o que há de mais imundo no Brasil e no mundo, que é o comunismo, que luta contra a família, que luta contra a religião, que luta contra os princípios, que luta contra tudo que há de bom e que apoia vagabundo que invade terra dos outros, que apoia vagabundo sindicalista que não trabalha e fica querendo tirar dinheiro de empreendedor. Então, a gente precisa mostrar essa hipocrisia. E a Miriam Leitão, ela já fez as filhotinhas dela, né? Porque olha o que a Andréa Sadi falou ao vivo na Globo ontem. A Miriam Leitão, ela deixou suas crias, que são duas esquerdistas que envergonham o Brasil, que são essas duas aqui, ó. Essas duas aqui. Essas duas, elas são as crias da Miriam Leitão. São as novas petistas da Rede Globo. São as novas vergonhas do jornalismo brasileiro. E eu quero mostrar o pronunciamento da Andréa Sadi sobre o Elon Musk, porque ela fala o seguinte, ela fala que o Elon Musk é um mimado. A Globo decidiu transformar a imagem do Elon Musk num bilionário mimado. Por quê? Porque é um bando de jornalista que não soma nada para o mundo. O Elon Musk é o homem mais rico do mundo. É um homem que leva estrutura para o mundo inteiro. É um cara que sozinho é maior que a Rede Globo inteira. Então a Globo quer construir uma imagem de mimado, mas é um gênio que soma para o mundo. Enquanto essas pessoas não somam nada. Pelo contrário, envergonham. A grande vergonha do Brasil é a Globo. Veja o que disse Andréa Sadi sobre Elon Musk, uma das pessoas que mais ajudam o mundo com suas ideias e inovações. Olha a cara de pau. Ele é um bilionário, um
bilionário, um menino mimado, está usando o Twitter como um brinquedinho dele, mas isso seria um problema dele se não estivesse mexendo com soberania nacional, com outros países, quando ele se mete em guerra, quando ele se mete a falar de democracia e, obviamente, com a vida das pessoas. Então, é um problema nosso. Hoje, o Elon Musk, infelizmente, é um problema nosso. Então, o nosso debate hoje é como é que vai regular, como é que vai regulamentar as redes sociais. Eu acho que esse é o ponto principal. Me incomoda profundamente ter que lidar com uma figura como essa, num debate, a gente podia estar discutindo tantos outros temas, mas hoje o mundo mudou mesmo. Ele é a prova disso. É um mimado que está nas redes sociais, como se estivesse com um joystick ali, brincando e controlando a vida das pessoas de fato. É um mimado, racista, antissemita, né? A gente pode alinhar vários adjetivos pertinentes à figura do Elon Musk. Né? Eu me pergunto, vendo tudo isso que o Lins acabou de relatar, eu me lembro de que quando ele comprou o Twitter, o nosso colega aqui, Daniel Souza, falou várias vezes, está pagando muito mais do que o Twitter vale. Uhum. Por que ele está fazendo isso? Além do que, o Twitter perdeu o valor de mercado rapidamente depois da compra, o que tornou a operação mais nebulosa ainda. E aí, à luz ou às trevas desse comentário dele, eu fico me perguntando se, no final das contas, não era sobre ganhar dinheiro a compra do Twitter, era sobre ter uma plataforma política pelo qual ele pagaria, até deixaria... Olha o desespero da Globo de ter do outro lado, do lado da direita, um cara tão influente. Eles estão desesperados. Ver a Globo desesperada é maravilhoso, porque se a Globo está contra, quer dizer que o Elon Musk está certo. Quer dizer que o Elon Musk tem razão nos questionamentos que ele faz. Então, a gente precisa apontar as covardias que a Globo faz. A Miriam Leitão, ela quis falar de floresta, defendendo Lula, que é o presidente que tem a maior queimada da história no seu governo. Aí eu pergunto, cadê os artistas lacradores, vagabundos, que fizeram musiquinha sobre a Amazônia no governo Bolsonaro? Eles desapareceram. A Miriam Leitão também desapareceu para falar da Amazônia com o Lula. E agora o Lula vem querer falar de floresta para atacar o Elon Musk, que é um cara que só ajuda as pessoas no mundo inteiro. A gente precisa expor. Tem uma postagem que a Lívia trouxe aqui que eu vou botar. Olha aqui. A tia atualizei, ela postou. Já pode chamar de genocida? O presidente, né, que na dengue não vai se manifestar sobre a dengue? Cadê o contador no Jornal Nacional de mortes? Essa epidemia não importa? Por quê? Essa é a mídia que a gente está acostumado a lidar. É uma mídia que escolhe o que ela noticia de acordo com os seus interesses. Então eu preciso do seu like. Eu canso de falar isso para vocês, galera. Sem o like de cada um de vocês, esse vídeo não vai ter visualização. Eu peço like porque é importante para mim. Se vocês querem que mais pessoas assistam a esse vídeo, todo mundo que está aqui, deixa o like, por favor. Porque quanto mais like a gente tem, mais o YouTube vai recomendar essa live e mais pessoas vão assistir. Deixa o seu like, porque a gente precisa expor a imundice que virou a Rede Globo, a imundice que virou a imprensa no Brasil. Então, todo mundo que está aqui agora, deixa o like. Porque quanto mais like, mais visualizações e mais a gente desmascara a Rede Globo. Senta o dedo no like, se inscreva no canal e vamos sempre pilhar geral.